A campanha do Setembro Amarelo é uma campanha relativamente jovem. Ela foi implantada no ano de 2014. O ano passado, aqui em Tubarão, nós formamos o Comitê Opção pela Vida. Já fizemos várias ações no ano passado e esse ano o movimento está tomando mais corpo ainda. Então, nos organizamos para no sábado, dia 9, teremos a segunda caminhada pela vida. Vamos sair aqui do Farol Shopping, concentração 9 horas, 9h30 vamos sair até o Museu Willy Zumbrich. Lá no museu, vamos fazer um abraçaço e mais umas oficinas de terapia ocupacional. E por isso a gente chama a comunidade para estar conosco neste momento, para falar sobre a vida e cada vez mais a gente valorizar a companhia do outro e valorizar estar com o outro. Mudanças comportamentais, isolamento, comunicação de que está acontecendo algo de negativo que não está conseguindo lidar, tristeza, angústia, desânimo, desinteresse, são os principais indícios de que alguém pode estar pensando em cometer um ato suicida. É uma epidemia que acontece em qualquer idade, então os jovens. Existiu nos últimos anos um aumento expressivo no número de jovens que tentam e que cometem suicídio. Também no público idoso, né? Os idosos têm um fator de risco importante pelo próprio isolamento, pelas mudanças sociais. E as pessoas na idade adulta, na idade produtiva, né? São aquelas que mais cometem o suicídio. Na universidade, a Liga de Psiquiatria, o curso de Psicologia, o curso de Educação Física, porque a atividade física é importante também para essas questões de viver bem, o CAPS, Fundação Municipal de Saúde, e a própria, os voluntários, que, como a gente estava conversando antes, não são só pessoas da área da saúde, são pessoas que estão preocupadas com o outro e preocupadas também com o silêncio. Que é o suicídio, essa tragédia silenciosa que está crescendo cada vez mais, atingindo um grande número de adolescentes, idosos e até crianças. Primeiro ponto é oferecer ajuda, levar essa pessoa a um profissional de saúde, né, que pode ser o médico ou um psicólogo, para tentar identificar as doenças que estão associadas com esse quadro clínico e poder dar um tratamento adequado, que pode ser um tratamento psicológico, psicoterapêutico ou um tratamento farmacológico, né, através do uso aí de uma gama de medicamentos para tratar o quadro depressivo que está junto. No suicídio, existe uma diferença que é cachorro que ladra morde, né? A pessoa que fala que vai cometer o suicídio, ela está em risco real de cometer o suicídio. Então, a gente precisa sempre levar em consideração qualquer comunicação ou qualquer ato de suicídio. Campanha neste ano está focando bem nisso, de trazer um posto do CVV aqui para Tubarão. Braço do Norte, ano passado, já foi instalado um posto. Então, esse posto ele tem como a função de atender pessoas através de telefone, presencial, pelo Skype, através do chat, de forma totalmente sigilosa. Pessoas que estão passando por dificuldades emocionais, que com a ideia de suicídio, então as pessoas de uma forma sigilosa vão ouvir essas pessoas e ajudar também a achar uma solução para aquele problema. Ninguém ali vai julgar, sem julgamento, mas vai também uma coisa que as pessoas estão com muita necessidade é de ser ouvidas. Então o telefone do CVV é 141 e as pessoas podem ligar e conversar que vai ter alguém para ouvi-las. Essa campanha é uma campanha importante por possibilitar pessoas que em um determinado momento não iriam conseguir ajuda, elas possam ser encontradas e tenham a possibilidade de ser ajudadas. Então, é fundamental essa campanha das associações aí brasileira, catarinense, tubaronense de psiquiatria e do CVV, né, que entra forte aí nessa campanha junto. E acredito que muitas pessoas vão conseguir ser ajudadas com esse tipo de esclarecimento, né? A página do Facebook, Setembro Amarelo Tubarão, entra lá, curte, que lá vai ter as informações. E a caminhada de sábado, né, que é o grande momento da nossa campanha aqui em Tubarão.